Um vídeo no canal, nesse meu canal, nosso canal História de uma Vida Nova. Convido a você que, se não for inscrito, para se inscrever, deixar o like, fazer comentários, compartilhar. Tudo isso é engajamento pro canal, tudo isso é bom para o canal. Eu hoje vou passar roupa. Sim. Muitas pessoas já deixaram isso, né, de lado. Só que o meu marido usa roupa social. Ele não é evangélico, não vai para a igreja, mas ele gosta da roupa social, principalmente porque tampa os braços dele, né, que tem aquelas fístulas grandes, que ele fica envergonhado e também as pessoas ficam assustadas. Olhando, né? Depois vou chamar ele para eu mostrar para vocês. E as pessoas ficam ali assustadas quando vê aqueles calculos, aquele negócio muito grande nos braços. E então, ele prefere as camisas de manga comprida. Essas camisas, se você não passar direito, gente, fica um borogodó. Fica muito ruim, né? Então, eu vou ensinar para vocês, ensinar não. Para quem não sabe, vamos supor, né? Eu vou mostrar para vocês como é que eu passo. E o que também tem que você ajuda, esse ferro é um ferro muito bom. Esse ferro a Ivoneide comprou, acho que já tem uns 10 anos, né, Ivoneide? Quase 10 anos. Quase 10 anos, né? Quando ela chegou aqui, eu me assustei com o valor, né? Eu sempre falo isso. Mas aí ela disse, não adianta comprar uma coisa de má qualidade, que depois vai pegar na roupa, vai dar trabalho. E ela tava certa. E tinha, e não tinha. Então, gente... Aí a gente passa, é só mexer com roupa, que eu já começo com as minhas alergias. Aí o que acontece? Eu ponho água dentro, ele fica... No vapor, né? No vapor, ajuda também. E essa misturinha que eu vou fazer agora, eu vou dizer a vocês que também ajuda bastante. Eu vou colocar aqui... Deixa eu ver se é... Não, aqui é açúcar, arroz... Onde é aqui? Ah, ml, 200 ml. Eu vou colocar aqui nesse vidro. Essa misturinha, você pode espirrar no seu chão quando você terminar de limpar. Um tipo cheirinho, assim, né? Você terminou de passar o pano na casa, né? Aí pode espirrar um tiquinho, passa um paninho limpinho, menino, isso fica uma beleza. No sofá também não tem problema, porque isso aqui não tem nenhuma coisa química assim que vá ofender assim o pano do sofá. Aqui eu tenho um pouquinho de álcool. Eu botei toda a água, botei. Eu vou colocar, porque só tem esse. E tinha, mas não tinha. Eu tenho álcool, mas é álcool perfumado, e eu não quero aquele perfumado. Eu quero esse aqui que deu... ml, deu 100 ml. Vamos pôr aqui nessa água. Agora o amaciante eu não vou medir, eu vou apenas colocar um tanto. Você bote o tanto que você quiser, não precisa pôr muito não, senão depois vira aquela pasta, aquela melecação. Um pouquinho, né? Aí, em vez de ajeitar, você vai bagunçar no negócio. Esse amaciante eu uso há quase 40 anos, vocês acreditam? Desde quando eu me entendi de gente de comprar amaciante, porque lá no norte também é coisa que a gente não compra. Ou melhor, gente, calma. Não comprava, calma, né? Volta, não comprava. Eu não vou dizer assim, nossa, gente, na casa de mamãe, na lavanderia, ai, tinha muitos amaciantes. Porque não tinha. Não, não tinha, gente, não tinha. Tinha sabão de cinza, tinha sabão feito com gordura animal, que era para lá desencarnar os panos de prato, os panos de saco, né? Essas coisas. Mas isso aqui não tinha.
E tinha? Não tinha. Gente, eu vim tomar banho com sabonete, eu já era grande. Nossa, Bisa! Eu já era uma molecota, né? E foi até com um sabonete cheiroso que chama Febo. Eita, sabonete gostoso, do cheiro, né? Né? Muito eu bom. Não queria mais sair de lá. O banheiro era assim, era um negócio grande, um tacho lá dentro, escorado. E a gente pegava com a cuia e ui, né? Dá aqueles pulinhos, porque era o, como é que chama? O banho de susto, né? Então, era o seu ofurô, Bisa? Era o ofurô, mas eu não cabia lá dentro, não. Porque era um tacho assim, mas não era de uma pessoa, eu acho que se entrasse dentro, partia, né? E muitas vezes, gente, quando eu ia tomar banho de noite, tinha uma orgia. Ai, Bisa! Uma orgiazinha pequenininha, saía pulando para um canto e para outro. Mas eu não tinha medo daquilo lá, não, Ivoneide. Eu tinha mesmo. Você era corajosa, um então. Um pouco de cisma, né? Mas não tinha, não. Aí você coloca, deixa eu pôr o óculos para mim ver. Que eu tirei o óculos, gente. Vocês viram que a trancinha eu virei para cima? Oi, tá bom aqui. Aí então, quando a gente ajeitar a casa, se sobrar isso aqui, que eu acho que vai, a gente põe no chão, dá uma espirrada na cortina. Muito bom, né? Isso é muito bom, gente. Muito bom mesmo você fazer isso. Não precisa você nem, quero dizer, comprar um produto específico, né? Essas coisas para você fazer isso. Eu também quero ler uma reflexão hoje. Eu não sei se eu leio agora ou eu leio daqui a pouco. Eu vou passar aqui a roupa. Isso aqui é bom pra gente passar na tábua. Na tábua de passar roupa, sabe? Mas, eu não vou dizer a vocês, e tinha, não tinha, tinha sim. Eu tenho a tábua e ela fica ali perto do guarda-roupa. Mas eu quero passar aqui. Aqui mesmo no meu guarda-roupa. Menino, bichinho do ram-ram pegou você. Use as pastilhas Valdas. Por incrível que pareça, eu tenho as pastilhas Valdas, você acredita? Eu faço de tudo, gente, pra não ficar muito rouca quando eu vou louvar de manhã. Porque, às vezes, eu acordo e eu sinto como se um besouro tá rolando na minha garganta. Aí, de vez em quando, você faz assim, ó. Aí ele dá essa bufona, né? E você sabe que ele soltou um vapor que ajuda a passar a roupa. É, eu ia falar sobre as minhas tranças. Elas são tranças compridas. Eu quero aderir à moda das tranças. Vocês aí, né, voltem à moda das tranças. Façam as tranças. Pois é, façam igual a Bisa, façam aí nas meninas. Façam aí nas meninas de 15, nas meninas de 60, nas de 70, nas de 80. E daí, quem tem a ver com sua vida, faça. Essas eu fiz assim, botei assim aqui pra cima, porque Darcy pediu. Darcy é minha amiga, Darcy Maia. Você vai borrifando. A camisa fica passada e o seu esposo agradece. E quem vai dentro do metrô também, né? Agradece, porque, menino, tem vezes que você pega um ônibus, um metrô assim e encosta em alguém. Parece que a pessoa dormiu ali num galinheiro, né? Aquele cheiro velho de morrinha. Então, Bisa, parece que a pessoa dormiu dentro de uma garrafa pet, né? É. Tá tão amassado. Eu acho a camisa tão bonita, hein, Vanille? É bonita mesmo, Bisa. Não é, Vanille? Os detalhes tão dela, bonita, né? É, os detalhes. São detalhes tão pequenos de nós dois. Não perturbeis o coração, porque eu sempre sou fiel. Eu fecho a boca do leão, na cova estou com Daniel. Sou eu aquele, o grande eu sou. E onde estás tão bem estou? Não disse eu, há muito já. Sabia, né, que eu trabalhei numa casa, eu era diarista, né? E
O homem passava roupa no carpete, no chão. Nossa, Bisa. É, ele era advogado. Porque deixavam pelo passo, cada um passava a sua ali, né? Mas no chão? Era. Eles tinham um modo. Botava ali um pano em cima. Eu já, se fosse, fizesse aquele serviço, eu ia sair. Ninguém passar aí, tinha que mandar buscar um guindaste. Ia estar travada, né? Era, porque eu ia estar travada. Mas ele passava assim. Ô, Bisa, você aprendeu a passar roupa social com quem? Com Dona Edna. Que legal, né? Sim. Teve um tempo que eu trabalhei para ela. Eu trabalhei durante muitos anos para ela fazendo limpeza. Mas teve um tempo que eu precisei... É, aliás, ela precisou de mim, ela operou, Ivoneide, agora não lembro o quê. E ela pediu para que eu ficasse ali por um mês. Ah, né? Tá. Como é que diz? Mensal. Mensal. É. Aí eu tive que aprender a passar roupa. Porque eu passava, mas era do meu jeito, né? Gente, dá uma olhada para isso. Cacau tá pedindo comida. O que é que tu quer, Cláudia? O que é que tu quer, Cláudia? O que é? Tu quer comer, é? Tu já bateu o ponto hoje? Trabalhou? O que é que tu fez hoje? Nada, né? Se eu fosse um homem e a minha esposa fosse dedicada... Pera aí, Cláudio, já vai, mulher. Oxê. Olha, carregando o Ivoneide do prato. Espera, já vai menina, comer, já mulher, vai, pera aí. Deixada. E a minha esposa fosse dedicada e ela cuidasse da minha roupa. Passasse assim, né? Com todo cuidado, eu ia pro serviço em pé. Pra não amarrar. Tá avançando. Gente, sabe o que a Ivoneide disse? Que quando ela era pequena, lá em Barbacena... A mãe dela ia trabalhar e deixava ela arrumada algumas vezes, vai pros cantos, né? Isso. Dizia, não se suje, minha filha, nem amassa o vestido. E a pobre ficava o dia todinho em pé. E nunca. Agora eu vou fazer o mesmo nessa. Você viu, Ivanita, que essa camisa, ela parece que ficou um molde menor. Sim, ela encolheu. Oh, meu Deus, e foi tão caro, né? Não, sim, é o preço das... Não da... foi tão barato. Não, gente. Mesmo. Mas ela deu uma... Ou você escolheu uma menor? Não, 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 o mesmo, né? Tamanho. Grande. É o mesmo tamanho, Vanessa? Aí o Jorge falou assim, será que eu engordei? Eu falei, não, a camisa encolheu mesmo, Bisa. Acho que o tecido, né? E esse tecido aqui, Vaninha, ele é mais difícil, filha, de passar. Tem os que são assim, né? É, eu não sei como é o nome desse pano. Eu vou olhar depois se ainda tem na etiqueta. Essa aqui... É um pouquinho difícil. Tipo, parece que você passa de um lado, amassa do outro. É tecido que é assim, é, né? É, mas é assim mesmo. Hoje eu falei sobre a paciência. Acabei de assistir o vídeo da oração. Já é de noite, viu, gente? Sobre a paciência. Se eu não tivesse tido paciência e amor, eu não estaria com o Jorge. Ele tinha hábitos, né, inaceitáveis, sabe? Hábitos... Ô, Cacau, minha filha, não estraga o meu negócio, mulher. Né? Não pode rir, Vanessa. Né? Tipo assim, sabe aquela pessoa... A camisa tá lá em cima, ou vamos supor, tá embaixo e ele puxa... Aí e cai, cai todas as outras e a pessoa não vai colocar lá de volta... Ele nunca foi disso, pra ajeitar o que bagunçou. Tira uma camisa, as outras ficam tudo, sabe, despinguelada. O que eu passei, você acha que fica mais fácil? Você vem na gola, depois essa parte aqui das costas, né? E depois todas as costas, pra depois você vir na manga... E na frente, nas partes da frente, amassa menos, dá menos trabalho para você, porque
Passar roupa, camisa social, é difícil. Trabalhoso, né? Pronto. Vamos pegar o cabide. Agora eu coloco assim, pra não... Eu tava contando aqui pra Ivonei, pessoal, que um dia, na casa de um... É assim, ele é filho da minha irmã, da minha irmã adotiva. Então eu considero como meu sobrinho, só que são da minha idade eles. Aí eu tava passando a roupa do Juca, né, do Juarez, e uma semana eu fazia a faxina, era toda semana que ela pegava eu pra trabalhar, Paula. E na outra semana era roupa. Então era sempre 16, 17 camisas. Fora o resto, fora os panos, fora os forros de cama. Nossa, muita coisa, fora, né? Fora tudo que vocês imaginarem, né? Aí eu passei toda a roupa, na última eu fiz. Eu digo, graças a Deus, parece que eu deixava as camisas social por último. É, a primeira a gente tem vezes que a gente come a carne e depois deixa o feijão, né? Eu não, eu comia o feijão e deixava a carne por deixar isso aí. E aí, gente, eu passei com tanta pressa que ficou a banda de uma camisa sem passar. Aí quando eu cheguei na outra semana, ela me mostrou. Aí eu falei, Paula, me perdoe. Talvez fosse os cansaço, né? O calor, porque, gente, você passar roupa na quintura... Tem que ser valente, né? Demais, viu? Mais um pouquinho de água. Você bebeu água hoje? Quanto de água você bebeu? Bom, nessa tarde, quer dizer, já é de noite, né? Nessa noite, da hora que eu acordei até agora, eu devo ter tomado por aí por uns 2 litros. Mas, cacau? Foi você, mulher, vixe, meu pai, tu nem feijão comeu, mulher, tá nessa situação. Ai, né? Você, se você não bebeu, beba acima de 2 litros. Agora, se você é como meu esposo, paciente renal, tem a quantidade de beber, né, é pouquinho, mas beba água, que a água deixa você bonitinho e cheirosa. Essa calça, já passei a outra, tá ali, aí eu vou ler a reflexão pra vocês, tá? Eu agora vou ler a reflexão antes que eu passe, enche o vídeo, né, e não leia, né? Dizer pra vocês. Eu tô passando os panos que eu boto na cozinha pra vocês verem. Então não tem condições, gente. Prestem atenção, não é frescura. Como é que eu vou botar um pano desse no fogão e dizer, esse é o pano de hoje? Amassado, não, né? Muito amassado. Então, gente, deixa eu ler aqui. Hoje eu fiquei tão feliz. Vocês, o que vocês estão achando... Da capa dos meus vídeos. Quem faz é Lucas. Lucas é meu filho do coração, né? É um inscrito do canal. E eu disse a ele assim, lá vai mais uma, Lucas, que era pra ele fazer a da oração. Eu disse, desculpa aí, tá filho, eu já tô enchendo o saco, né? Ele disse, uma mãe nunca perturba. Não, eu falei, já tô perturbando demais, né? Ele disse, uma mãe nunca perturba um filho. Oh, meu Deus, que vontade de abraçar. Deixa eu ver aqui, foi uma reflexão que a irmã Joselina, de São Paulo, mandou para mim. Disse para eu ler que é muito boa. E quando a gente lê alguma coisa que é bom, a gente passa para outra pessoa. Quando você assistir esse vídeo, compartilhe. Compartilhe esse conteúdo com outra pessoa para que ela veja também. Irmã Joselina, para quem não lembra ou para quem já tá no canal, ela mandou um saco de roupa uma vez. Muita coisa, e né? E serviu alguns vestidos para Ivoneide. Ela achava que servia para mim. Quando a gente olha assim, às vezes a gente se engana, né? No nosso olhar. Um homem morreu. Ao se dar conta, viu que Deus se aproximava e tinha uma maleta com ele. E disse: bem, filho, hora de irmos. O homem assombrado perguntou, já? Tão rápido? Eu tinha muitos planos. Deus disse para ele, sinto muito, mas é o momento de sua partida. Cacá, para de roncar, mulher. O que tem na maleta? Ele perguntou, né? E Deus respondeu, os seus pertences.
meus pertences, minhas coisas, minha roupa, meu dinheiro. Deus respondeu, esses nunca foram seus, eram da terra. Então são as minhas recordações, elas nunca foram suas, elas eram do tempo. Meus talentos, esses não pertenciam a você, eram das circunstâncias. Então são meus amigos, meus familiares, sinto muito, eles nunca pertenceram a você. Eles eram o caminho, do caminho. Já sei, minha mulher e meus filhos, eles nunca lhe pertenceram. Eram de seu coração. É o meu corpo? Nunca foi seu. Ele era do pó. Então é a minha alma? Não, essa é minha, disse Deus para ele. Então o homem, cheio de medo, tomou a maleta de Deus e abriu. E abriu-la. Se deu conta de que estava vazia. A maleta que Deus carregava, né? Com uma lágrima de desamparo, brotando em seus olhos, o homem disse: nunca tive nada. E assim... é assim cada um dos momentos que você viveu. Foram seus. A vida é só um momento. Um momento só seu. Por isso, enquanto estiver no tempo, desfrute-o em sua totalidade. Que nada do que você acredita que lhe pertence o detenha. Viva o agora, viva a sua vida. E não se esqueça de ser feliz. É o único que realmente vale a pena. As coisas materiais e tudo e todo o resto, pelo que você luta, fica aqui. Você não leva nada. Valorize aqueles que valorizam você. Não perca tempo com alguém que não tem tempo para você. Passe esta bela reflexão a todos que você goste neste mundo e desfrute cada segundo vivido. É isto que você vai levar. Você já fez sua oração hoje? Então vamos orar juntos. Hoje, Senhor, agradeço pelo dia maravilhoso, pelo alimento, por mais um dia de trabalho e principalmente por mais um dia de vida. Abençoa, Senhor, meus amigos e inimigos, porque eles precisam de Ti. Abençoa, Senhor, a pessoa que acabou de orar comigo. Realize os sonhos dela, lhe dando vitórias que lhe são necessárias. Em nome do Senhor Jesus, amém. Aí aqui está pedindo para passar a mensagem. E eu fiz como? Em vez de eu passar no WhatsApp para 1.000 pessoas que eu tenho lá, ia me cansar bastante, né? Eu passo aqui para 5.000, 10.000, quem sabe. Depende de você me ajudar a compartilhar esse vídeo de hoje, eu passando roupa, um vídeo simples, mas eu acho de grande valia. São as coisas de casa, da nossa casa, que a gente faz. E eu faço com amor, eu faço por amor. Eu não vou dizer a você que passar roupa é o meu forte. Passar roupa não é a minha praia, como o povo diz, né? Só que é necessário, né? Olhe para isso, olha como o pano ficou mais acentuado, mais bonitinho. Né, Maria Rita? Isso aqui foi Maria Rita que mandou. Então, gente, esse é o meu vídeo de hoje e eu vou terminar assim com vocês, já chega de vídeo, daqui a pouco eu mostro pra vocês só como ficou todas passadas, viu? E essa aqui, Voninha, quem deu? Foi Maria Rita também? Eu acho que também foi. Foi, né? Só veio uma cor aí mais diferente, né? Um vermelhinho. Usar nos panos de você pôr no fogão, pra ficar mais estiradinho, né? Mais espichadinho, você pode. Agora o pano de secar louça, eu já não acho aconselhável, né, Voninha? É verdade. De você fazer isso. Mas esses panos, eu não enxugo o prato com eles.
Só de enfeite mesmo, né? Irmã Suzete, né? Rapaz, minha irmã, Deus te abençoe. Então, eu vou dar uma chapiscadinha na sainha aqui, ó. Porque pode, porque esse pano de prato é de enfeite. Assim, eu gosto de pôr ele no fogão. Quero mandar um cheiro pra Elsa. Elsa é prima de Ivoneide, ela que me mandou esse vestido. Oh, esse pano de prato. Esse pano de prato, que história de vestido é essa? É doce de mãe. Você também, minha linda, é uma doce mãe, uma doce avó, né? É verdade, né? Então, gente, lembra que eu falei que eu ia mostrar? Quer dizer, o Jorge vai mostrar, né? Isso aqui é o, que, é o resultado da hemodiálise. Jorge já faz há 9 anos, né, mamãe? É mais velho, um pouquinho, né? Acho que é mais de 9 anos. Vai fazer 10 já. Ele tirou outro braço. Ó, essa tá mais baixinha. É baixada, perdeu, né? Ah, perdeu essa, foi, Jorge? Foi. Então, fica assim. É por isso que ele quer as camisas de manga comprida. E eu comprei pra ele camisa de manga comprida. Porque ele se sente, um pouco incomodado, né? O povo fica olhando pra gente, né? É porque o povo fica olhando. Curiosidade, né? Quer saber o que é isso. É, curiosidade. Né? Vale-me Deus, o que é isso, esses troncos? É. Não sabem, né? Então, gente, a gente tava conversando aqui antes de pegar o ferro. O Jorge falando o preço alto que ele paga por deixar de tomar a medicação. Exatamente, isso é resultado dela. Tomava pressão, autismo, hipertenso. Para tomar a medicação, não tomava, parecia de vez em quando tomar algum negócio, bebidinha, né? Então, hoje eu pago um preço por causa disso aí. É verdade. Então, meu povo, esse é o nosso vídeo de hoje. É a dona Biza passando aqui as roupas. Tinha as roupas do Jorge para passar. As camisas. Não tinha como ele ir. E também os panos que eu mostro para vocês todo dia que eu gosto de trocar. Também vim passar, né? Termino hoje esse vídeo. Até amanhã. Amanhã vou fazer um almocinho para gente. Ainda não sei direito o que eu vou fazer. Mas o que eu fizer, eu mostro para vocês. Não é tudo que eu fizer durante o dia que eu mostro para vocês. Olha que bonito, gente. Lindo, esse, né? Eu comprei de Irmã Socorro, né? Porque tem uns que eu ganhei e tem outros que eu comprei. Irmã Socorro, ela tem uma mão abençoada, né? Para fazer os panos de prato, para a gente enfeitar o calango, né? Deixar a cozinha bem enfeitada. Então, gente, até amanhã. Um beijo. E o que é que não pode esquecer, meu amor? Deixar o like e assistir os vídeos.